A ida do ministro do Turismo à cidade do Samba, no Rio de Janeiro, marcou o início de uma série de visitas programadas aos principais destinos de carnaval este ano. A ideia é traçar estratégias para divulgar ainda mais a cidade, que já se destacou durante os Jogos Olímpicos em 2016. De acordo com o ministro do Turismo, a previsão para o Rio de Janeiro durante o carnaval é de cerca de 80% de ocupação hoteleira. 1 milhão e 100 mil pessoas, entre brasileiros e estrangeiros, devem passar pela cidade no feriado. Nós temos hoje no Brasil 70 milhões de pessoas viajando. No verão, uma estimativa de 75 milhões de viagens no nosso país de viajantes nacionais. E uma perspectiva de receber no verão, até o carnaval, de cerca de 2,6 milhões de turistas estrangeiros. Então nós temos que divulgar o carnaval do Rio de Janeiro, não só no nosso Brasil, em cada região, através do Ministério do Turismo, mas também divulgar através de Embratur em todos os países do mundo, para que cada vez mais o Rio de Janeiro possa receber mais visitantes. O ministro reforçou a preocupação do governo com a segurança dos turistas no carnaval. Nós tivemos, durante os Jogos Olímpicos, a preocupação que também foi segurança. E quando houve a integração do governo municipal com o governo estadual e com o governo federal, não faltou segurança nos Jogos. Então é justamente também outra questão que nós vamos discutir com o secretário municipal, com o secretário estadual, com o governador, sobre a segurança do carnaval. E falou ainda sobre as medidas do governo para incentivar viagens domésticas após o carnaval. Queremos aumentar o capital estrangeiro para 100% para abrir o mercado para a aviação civil. Nós somos o terceiro maior mercado de aviação civil do mundo e queremos que outras empresas internacionais venham explorar o nosso país para que a gente tenha aqui mais rotas, o aumento da competitividade e, consequentemente, a diminuição do preço para que a gente tenha mais turistas viajando pelo Brasil e mais turistas internacionais vindo para cá também.